Quem é o cantor que foi barrado em um restaurante por causa do carro que estava usando, Fabiola, no pique? Quem é o cantor? Gente, ó, coloca aqui a música do MC Rian. MC Rian. Foi com os amigos. Cuidado, um carro popular. E o manobrista não pegou o carro. Dá uma olhada. Que isso? Ah, gente, que preconceito isso aí. De palhão no bagulho dos boys, os seguranças já não entendendo nada de segurança, não. Os foi barrado só porque não é de palho, mano. Tiração, hein, mano. Qual que é a fita? Ai, não gostei, mano. Meu relógio vale 170 mil. Tá de onda, é? Oxi, eu vou lá buscar um carrão agora e vou voltar nesse restaurante. Olha, depois, carro... ele tem uns carros de luxo também. É, mas aí ele foi com o carro popular, o carro mais simples, o manobrista... Carro de 30 mil, o cara não quer. Agora chega depois... um carro de 100 mil, o cara... Ô, doutor. Você sabe que o Heródoto Barbeiro, que trabalha com a gente aqui na Record News, um dos grandes jornalistas, ele foi dar uma palestra num hotel famoso em São Paulo e ele tinha uma Kombi. Quando ele chegou no hotel, pela parte da frente, ele era o palestrante, hein? A galera indo lá pra vê-lo. Quando ele chegou, o cara falou assim, ô, entrega é pelo fundo, vai pelo fundo. Ele falou, não, sou palestrante. Ele falou, não, pelo fundo. E aí ele... O pessoal é fogo, viu, Fabiola? Não, e você não sabe o que aconteceu depois. Ah. O carro quebrou, eles tiveram que empurrar. Ah, e aí, em vez de nesse restaurante aí, eles foram comer hot dog. Foram comer cachorro quente. Ah, vai no dogão, vai no podrão. Aquele dogão bacana que vem tudo, né? Vem até... Batata palha, isso. Maionese. Isso. O Lombardi dá uma dor de barriga do cão. Tem até uma foto do Gardinale dentro. Ó, seguinte. É isso que dá dor de barriga.